Confronto de semifinalistas, continentais e primordial na corrida pela vaga na Champions. Confronto de gigantes valendo a vaga na Champions League. Roma e Milan se encontram neste sábado 29 de abril de 2023 no Estádio Olímpico de Roma na Itália. A bola rola as 13 e o confronto será decisivo. Os dois estão empatados com 56 pontos na tabela, com os rossoneri na quarta